E aí pessoal, beleza? Thiago, galera, estamos na área de novo. E antes de eu pedir para você se inscrever e aquele monte de coisa lá, eu vou falar sobre o que vamos falar nesse vídeo, que está sensacional, imagens maravilhosas com passeios incríveis. O primeiro foi o Bosque das Cerejeiras. Gente, o Bosque das Cerejeiras é um lugar encantador que fica bem pertinho da Pedra Azul, é no caminho, só que não chega até a entrada do parque. Também vamos dar uma dica de restaurante que é muito gostoso para um petisco, aquele que gosta de tomar uma cerveja ou até mesmo um drink, que é a cervejaria Honk Beer. E também vamos falar sobre um passeio lindo sobre os lavandares da Pedra Azul, que também é sensacional, vocês não podem perder esse vídeo, está incrível. E para finalizar, onde nos hospedamos, que também foi muito bom. Atendimento de primeira, o ambiente aconchegante, quartos maravilhosos. Sinceramente, não tenho que reclamar, só tenho que agradecer. Então, agora sim, não é inscrito? Se inscreve aqui no canal, dá aquele like, comenta, compartilha. O nosso Instagram também tem bastante conteúdo lá sobre este passeio e os outros que nós fazemos aqui no Espírito Santo e por onde a gente vai. Beleza? Mas antes de tudo, se você não sabe, eu vou te contar. Roda a vinheta! Que lugar lindo, gente, muito bonito. Agora tá, a neblina tá invadindo ainda aqui a parte da cerejeira e tá deixando mais bonito visualmente. Olha isso, tá muito bonito mesmo, é sério. Vale muito a pena. Se você estiver pela região aqui, o custo é de 10 reais e ela só floresce uma vez no ano. Então nós demos sorte, porque eu acho que essa é a última semana. E acabou, dá pra ver que tem algumas que já estão meio secas. E é isso aí. E como eu estava falando, eu tirei a informação. A flor da cerejeira começa a florescer no começo de julho e vai até o começo de agosto. Então, se você quer fazer essa visita, tem que vir no inverno, passar um friozinho aqui, que também não é nada mal. E para você chegar até o parque, ela fica na Rota do Lagarto. Você é como se entrasse mesmo para o Parque Estadual da Pedra Azul. Você vai andar em torno de uns 800 metros, é meio cansativo porque tem subida. Se você está com criança, venha preparado psicologicamente e fisicamente. Mas vale muito a pena, porque vocês viram aí nas imagens, né? Não preciso nem falar mais nada. Eu estou meio escuro porque eu quero mostrar quem está atrás de mim. Ó, Pedra Azul. E eu estou aqui, vou aparecer agora. Está clareando, agora sim. Gente, estamos na Honk Beer. É uma cervejaria e restaurante e nós vamos mostrar um pouco daqui também. E a vista, vocês viram, é muito legal, muito linda, da Pedra Azul. E eu vou até erguer o drone aqui pra fazer umas imagens, né? Vale a pena? É isso aí, então continue nos acompanhando que nós estamos cheios de fome e vamos pedir pra comer. Everybody was close to me, all stayed on dry land. Now I'm driving back on interstate west. I just gotta feel something. Not gonna wait till the morning, because something's gonna change my mind. I don't wanna change my mind. Oh, I wanna stay right here, right here, chilling with my friends for another year. I would walk away from the spotlight for the good life. Aprovadíssimo, como diz o Theo. São dadinhos de tapioca com socol. Bom.
There was dancing and talking and steaks on the grill and I think that I will be alright. And my ex from high school still looks just the same as she did back in 2009. Now couldn't wait till the morning. Natália, do jeito que é doceira, não pode faltar o docinho pra ela. Ela escolheu esse petit gâteau de goiabada, um sorvete de queijo, praliné de castanhas, banhado no vinho. Ó. Gostoso. Super diferente. Nunca tinha comido, acho que nada igual. Mas super gostoso. Agora eu vou experimentar com cerveja. Estamos alimentados e vamos conhecer a pousada. E a gente também mostra um pouquinho para vocês lá. Continue nos acompanhando que promete, hein? Essa montanha capixaba está sendo bastante produtiva. E chegamos na nossa hospedagem, que é o Alto É da Montanha, hospedagem bistrô. E estamos neste chalé aqui, então nos acompanhe, que eu já entrei e eu vou fazer uma surpresa, porque é muito bonito. O que me impressionou bastante aqui foi os detalhes na iluminação. Tem LED em todo canto da casa, tudo, vendo? Toda a iluminação é em LED. Isso deixou muito chique o lugar. Uma das coisas que eu criei muita expectativa foi com a vista. Venham ver. Dá uma olhada. Depois de um monte de passeios, nós viemos, já jantamos. Ah, uma dica importante, que a hospedagem que nós estamos, ele, além de servir o café da manhã, ele serve a janta, no caso, caldos, né? É, hoje nós pedimos um caldo verde e a Natália comeu um caldo de feijão, muito delicioso, muito bom. E aí pedimos para acender aqui, porque o Theo queria fazer marshmallow, então vamos brincar com ele de marshmallow. Eita, que dia lindo que está hoje. Um solzinho de geladeira, que nem a Natália fala. Tá friozinho e o dia tá com esse solzinho aí, mas tá uma delícia, muito gostoso mesmo. E vamos para o nosso café da manhã e eu vou mostrar para vocês, porque que nem eu falei, a pousada, ela serve o café da manhã e o caldo na janta. Então é só aproveitar mesmo e relaxar. Much more to give. Don't lock me up. Am I not enough for you to see me? I'm breaking out.
I got to be this way. Don't lock me up. Olha só, isso aqui eles chamam de polenta móvel. E olha a variedade de produtos aqui, tudo daqui do sítio mesmo, né? Tem a polentinha brostolada, que é a polentinha na chapa. Um queijinho grelhado, que é especial. A bananinha da terra também grelhada, que a gente faz. Colhida aqui no sítio, bananinha orgânica. Aqui tem um chazinho de capim cedreira também muito bom. A banana da terra na água. E a gente chama de canjicão esse. Faz muito em festa junina. E aqui é o bolinho. Esse é um bolinho de chuva feito com fubá. Muito bom. Bolinho de chuva com fubá, hein? E o ovinho caipira. Tudo daqui. Tudo daqui do sul. Se você tiver mais pessoas com uma família um pouco maior, eles também têm esta casa aqui que comporta 6 pessoas, com lareira, uma cozinha, utensílios, tem um frigobar, tem uma área de churrasqueira também muito boa, os quartos tudo bem arrumadinho, com cobertor, colcha, travesseiro, não precisa trazer nada, é uma casa completa mesmo e muito aconchegante. Much more to give. Don't lock me up. Am I not enough for you to see me? E viemos conhecer um lugar muito bonito para tirar fotos, fazer vídeos e conhecer também um pouco mais que a região oferece, né? Que é o Lavandário. Dá uma olhada, que lugar muito bonito e sensacional. Vamos mostrar para vocês, que os vídeos falam melhor do que eu. Consegue tirar várias fotos, colecionar vários momentos, como vocês viram aí, as crianças andando, o Theo nunca tinha visto, né? Um campo assim de lavanda, e até o café, com várias opções gastronômicas, incluindo a lavanda, então é uma experiência que tem que viver. Nós vamos mostrar um pouco mais da cafeteria, que fazem tudo com lavanda, né? Muitas opções. E nós vamos falar um pouco agora dos valores. Para entrar aqui, você paga R$20 por adulto e criança até 12 anos não paga. Pelo menos foi o que nos passaram aqui, né? Até o dia de hoje é esse o valor. Você pode estar assistindo esse vídeo daqui um ano, dois anos e o valor pode ter mudado. Mas hoje, nós estamos em 2021, em julho. E pagamos R$20 por pessoa. Escolhemos um bolo de lavanda, muito gostoso, eu sou chato pra bolo, hein? E ele tem um creme branco com frutas vermelhas, só. Muito gostoso. Aprovado.
E uma lavanda lemonade. Também muito refrescante, bem gostoso, apesar de hoje estar meio friozinho. Olha quem gostou aqui, ó. Essa daqui adorou. E o Theo também, né, Theo? Vem aqui falar. Eu adorei o bolo, adorei tudo disso daqui. Tá muito bom, né? Ó, tem até um chazinho. Agora eu vou experimentar o chá. Muito bom. É gostoso? Muito gostoso. Chá de limão com lavanda. Muito gostoso. Espero que tenham gostado, porque nós gostamos demais. Foi uma experiência incrível para nós e para as crianças. Com certeza isso vai ficar na mente delas, guardado na memória delas. E isso que é uma memória boa, né? Então, gente, obrigado. Você que assistiu até o final. Se não é inscrito, já sabe, né? Se inscreve aí. Não deu aquele like, já curte aí. Tô lembrando vocês de curtir. Isso nos ajuda demais. Também vou deixar aqui o Instagram nosso, que tem bastante conteúdo lá. Beleza, gente? Então, até o próximo. Ah, tem segunda parte, hein? Não se esqueça. Então até o próximo. Tchau!